E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon Seja Online. Hoje eu estou aqui mais uma vez com o meu brother Alex Silva do canal Plus Power. E aí, tiozeira, tudo beleza? Beleza, galera? Bom, hoje vamos gravar um deck aqui, meio que o Item Lock, um deck inclusive que o Alex já fez lá no canal dele. Dessa vez a gente vai tentar fazer com uma leve diferença, que sinceramente é um deck que não é para nós agora nessa coleção, né? Eu acho que é um deck que fica muito mais forte, todos os elementos que faltam para ele ser algo um pouco mais consistente vem na Soilua 10, como a Blue, né, Green, eu não sei como é que ela vai vir exatamente para nós aqui em inglês, porque Blue, teoricamente, para nós estamos acostumados com o rival ali, né, ter esse nome e tudo mais. Mas vamos esperar aí, vai ter a menininha lá, a menininha realmente vai lá e busca diretamente o que você precisa. Ela ajuda o próprio deck do Vileplume, estágio 2, ajuda esses decks com uma pegada um pouco mais de controle. E aqueles lances lá de mover energia lá deles também é um pouco mais vantajoso. Mas é basicamente isso, né, Alex? É um item lock. Uai, mas tem item lock? Tem item lock aqui com o Sr. Omastar. Basicamente, se você tiver menos Pokémon que o oponente não pode jogar nenhuma carta item. E aí nós vamos com, obviamente, com Gengar Mimikyu mais uma vez, com ataque Poltergeist, que bate 50 vezes cada carta treinador na mão do seu oponente. Então, além dos itens, contariam também os supporters. Mas a gente tem que fazer esse lock exatamente no turno ideal, que é o turno 2, quando a gente pode fazer esse Omastar, quando a gente pode evoluir. Para isso, a gente tem um monte de carta Disrupt aqui, cartas jogáveis, cartas que caem na mesa. A grande diferença aqui para as listas convencionais foi que dessa vez a gente está tentando apostar numa manutenção do Bill, né? Para uma consistência um pouco maior. Mas conta um pouco aí, Alex, do que você já passou com esse deck aqui, porque... É, a ideia original de usar Crushing Hammer, usar todas essas coisas é muito boa. Só que na hora que você coloca ela na prática, o que acontece? Os Crushing Hammer vêm, os Omastar não vêm, você perde. Uhum. Então, o foco agora principal do baralho é no segundo turno, né, no mais tardar no terceiro turno, depois se você usar o GX lá, o Hollow Hunt GX do Hollow Hunt, do Gengar Mimikyu, você conseguir combar e sair atacando a todo momento. Então a manutenção do Bill vai ajudar, porque ela pode pegar o Tablet, ela pode pegar a Ultra Bola, Harry Candy, as cartas para você poder fazer o combo, né, e assim pressionar o oponente. Na prática que o Gengar Mimikyu, ele acaba sendo nocauteado facilmente só por Zoroark, por causa da fraqueza. Os outros Pokémon, eles não conseguem nocautear o Gengar Mimikyu antes do Gengar Mimikyu nocautear a partida e levar o jogo. Uhum. A estratégia é essa, tentar o mais rápido possível montar o Gengar e o Omastar. E muitas vezes você vai ficar na mesa só com um Gengar e só com um Omastar. Então é bem... bem arriscado, é bem emocionante essa situação. É, por isso que, né, lembrando que a habilidade do Omastar aqui, o lance dele, né, exigir que a gente tenha menos Pokémon, tem vários Pokémons que poderiam nos ajudar aqui, com várias coisas, entendeu? Mas a gente tem que trocar tudo por item, porque a gente tem que manter o mínimo possível dessa manutenção. A gente tá jogando com uma lista que tem muitos itens, 6 energias ali, né, tipo, teoricamente 10 Pokémons, 10 Supporters, 6 Energias, mas 34 itens, literalmente itens ali, considerando aqui uma cópia do estádio também, pra gente tentar correr. A gente tem Apito pra só comprar uma carta do topo, Bicicleta pra comprar duas do topo e mandar uma pra pilha de descarte, a gente tem o Cartão Vermelho pra quando o oponente tiver com, né, tipo, sei lá, alguma situação complicada, a gente vê a mão dele, ele tá com nenhum item, a gente não tá matando, cara, então manda embaralhar e pegar 4, né, já que o cara tá segurando o jogo. Já que o cara tá sem nada, você tenta jogar um pouco de item ali pra mão do cara. Doce Raro tá aqui pra gente fazer o Omastar o mais rápido possível, os fósseis, que é o básico dele. Loto Energia, 2, e a gente vai só com 6 energias. Esse é o meu maior medo desse deck, fazer tudo certo, mas no fim das contas não conseguir atacar. Mas vamos torcer aqui, tem 6 energias. A ideia original era com 4 Crushing Hammers, troquei o certo, né, o duvidoso ali pelo certo, porém agora somente contra energias especiais. Temos aqui o pegador personalizado. Normalmente nós não vamos usar essa combinação de jogadores ao mesmo tempo, mas pode ser que tenha uma chance pra gente jogar ali, prender ele um pouco, sabe? Às vezes ele tá montando um atacante que vai levar o seu Gengar Mimikyu. Tá ganhando turnos preparando esse atacante. Então você pega, dá um jeito de dar esse pegador personalizado. Nós não temos Guzma, tá? Então é a única forma da gente tirar essa ameaça enquanto ele tá preparando ali pra levar o nosso Gengar Mimikyu.
Jogando duas ao mesmo tempo, a gente dá uma Catcher ali, né? Dá um Lisandre. É. Ou compra cartas até ter três na mão da habilidade do Oranguru. Poderíamos ter o Oranguru, mas vamos aqui com o item. É, só um ponto interessante é que a análise do Bill pode pegar o pegador. Então aí meio que você consegue fazer um pseudo Catcher se você acertar aí a combinação. Olha, sete primeiros vão pegar dois treinadores ali e colocar na sua mão. É uma carta, inclusive, que, né, é boa ali, né? A galera demonstrou ali, né, um certo interesse nele, igual a Erika colocou ele como rara holográfica, mas nesse formato ainda não chamou tanta atenção, assim. Mas é uma carta boa, sem dúvida alguma. Pro que o jogo tá formando, cara, eu acho que esse lance de embaralhar a carta não vai bombar tanto, sabe? O lance é a compra exata. Você tem que ir lá e comprar. Concordo. Eu também acho. Eu aposto muito nessa mecânica. O formato vai caminhar cada vez mais para esse lance seguro de pega as peças que você já tem na mão, compre mais e aí você consegue fechar os seus combos. Ultra Ball, estádio aqui pra gente poder recuar numa situação ou outra. Duas Cynthias, quatro Lilies, duas faixa de escolha. Essa carta aqui que eu acho que, sabe, fecha que dano isso aqui, Alex. Eu acho que o maior dano que ela fecha é 180. Tipo, sabe, eu não sei se é tão assim, mas beleza, tá aí, talvez passou até como despercebida aqui, talvez passou. Seria um baita alvo de inconsistência aqui pra, tipo, a gente adicionar energia. Eu não sei se precisa dessas duas faixas de escolha, sabe? É, então, ele fecha 230 e 180, são as duas contas, né? 180 é tapu e afins. Os básicos GX, e 210 é os Zoroark e afins, né? Estágio 1. Por isso que ele entra. Então, beleza. Então, partiu. Vamos lá de item lock. É um deck muito rapidinho, viu, pessoal? Tipo, combou. A gente vai ser atropelado se não combou. Se combou, vai ser um pouco engraçado. E mesmo depois de combar, o cara ainda tem chance de ganhar. Então, por isso que eu acho que é um deck muito delicado ainda nessa situação, sabe? Do formato em si. Mas esse tipo de baralho é muito bom, porque aí você aprende a ter uma visão diferente. Às vezes você não baixa um Pokémon pra você ganhar um turno a mais e poder manter a habilidade ativa e causar um nocaute. Então é algo bem legal. Beleza. Sem falar que deixar o cara agoniando lá com o síndrome de Magikarp se debatendo é muito bom, mano. Bom, quero só dar alguns avisos aqui pros senhores. Vamos colocar aqui, ó. O canal do Alex vai estar na descrição desse vídeo. Se você quiser assistir mais gameplays de Pokémon com mais decks variados, ou às vezes o mesmo deck, mas com uma nova opinião, né, pra você tá treinando mais, o canal do Alex vai estar aqui na descrição. E eu tenho alguns avisos muito importantes. Sabe aquelas promos de lata, galera? Que as primeiras latas com Tag Team, aqui vem com Pikachu, Zekrom, garantido. A arte delas é muito linda. E eu não sabia que aquelas cartas tinham textura, mano. As cartas estão com textura igual Secreta Rara, igual as douradas. Caramba, tá muito bonito massa. Aquilo lá, velho. Então, ó, Pikachu, Zekrom, Venusaur, Celebi, Snorlax e Eevee. Essas cartas promo já estão disponíveis em inglês no site da Playground, assim como seus códigos. Então, às vezes, você tá com dificuldade de trocar, alguma coisa assim. Então, você quer um Pikachu, Zekrom? Quer montar um Picaron aí? Que, né, na minha opinião, é ele, o Blacephalon, ali seriam os decks que eu mais gostaria de ter no formato nesse momento. Então, você consegue ter esses decks, tá? Você consegue montar ali, colocando só o código da promo, você já ganha, né? Vai ganhar dois Pikachu Zekrom, né? Você ganha um e depois ganha um outro sem poder fazer troca. Então, os códigos dessas promos já estão no site da Playground e as cartas físicas também. É uma quantidade limitadíssima, viu? Então, fique esperto aí. O link da Playground vai estar na descrição desse vídeo. A aba de promos e a aba de código dentro do site. Vamos de que aqui, Alex? Primeiro, apto. Pitei. Acrobike. É, pode colocar o fóssil. Caramba, tem que jogar ele na mesa, né? É, eu fiz isso muito também. Ele tem que usar como item. Pode pegar Acrobike. A gente pode pegar Acrobike. Ó, pega Hurricane. Tem a chance de pegar uma Ultra Ball ali, tá grande e tal. É, usa esse tablet aí. Meu Deus, o tablet é muito grosseiro às vezes. É Bill? Análise do Bill? Antes da loto? Antes da loto, porque você vai tirar duas cartas e aumenta a chance de acertar a energia. Tablet e apito. Ok. Faz o apitozinho aí. Pode ser o apito. Tablet.
Cara, agora vai acontecer a situação do qual... Ah, ele não aconteceu, mas... Eu ia ficar muito chateado. É outra ball mesmo, outra. Garante? É outra ball. Mais alguma coisa ou... Pode fazer a Lotto Energy, né? Ok, achamos bem. Cara, a gente tá pegando um Yamask, velho. O cara tá de Cofagrigos. Vai, liga energia, deixa eu ver quanto a mão. Pode finalizar só assim, é isso mesmo. Tá safe. Bom, tivemos um turno bem sólido. Bem sólido mesmo. Mano, o cara tem um Yamask, velho. O que tá acontecendo? O cara tem... Olha quantas cartas o cara tem na mão, mano. Que loucura. É um spreadzinho ali, um Malamar? É o Yamask que ele fica, tipo, voltando em giratina e causando dano com habilidade e dando ataque, mais dano com ataque. É, mas esse cara não joga nunca mais, hein, infelizmente. Faz outra ball. Descarta outra ball. E o pegadorzinho? A choice. Faixa da escolha. A gente vai usar o pegador pra comprar carta. Ok. Pega o Omastar. Faz Harry Kane de Omastar. Bom, o item lock não está funcionando nesse momento, né? É bom a gente falar isso. Beleza, e faz o tablet de pedido. Agora faz o pegador pra comprar 3. Faz o... Hollow Hunt mesmo. Casa do Horror. Beleza, a gente dá o GX, galera, meio que pra nada. Não é que é pra nada, é que o oponente simplesmente não pode jogar nenhuma carta da mão esse turno. Ele comprou, passou. Aí, agora a gente faz apito. Comprar uma. Aí faz a outra bola e joga tudo essas cartas aí fora, só pra maximizar a Lily. Nem pega nada. Compra 6 aí. A partir de agora é achar energias. Isso. A gente não precisa fazer nada, né, cara? Tem o cartão, se você quiser dar o cartão pra ver a mão dele. Pra ver, né? Mas eu acho que dificilmente a gente vai tirar isso. Eu acho que tá ok a mão dele aí. Apesar dele ter um Marshadow. Tá ok. Finalizar. Você quer mexer a mão do cara? Não, né? Precisa não. Pode deixar a mesma mão e só dar... É que ele tá meio que zicado, né? Ele tem ali o bichinho e... Ele vai ter que fazer o Marshadow. Vai ter que fazer o Marshadow. Bom, aqui funcionou, né? Tipo assim, o oponente foi um pouco lento ali também, mas nem sempre vai funcionar, entendeu, galera? A partida é meio rápida e fácil mesmo, tipo assim, meio tranquila, sabe? Combou, não combou. Não é comba isso aí. Mais. Não comba mais. Bom, ele vai usar tudo agora, mas ele não tá de item lock? Não tá, por causa do Omastar. Ele nunca esteve de item lock nessa partida. Exato. A gente tem que estar com menos Pokémon que o nosso oponente. Então o cara tem que ter dado aquele turno, sabe, de Elm, sabe, meter um Elm ali, colocou os bichos. Agora ele vai baixar outro Pokémon, aí a partir de agora ele não vai baixar um Pokémon. E ele consegue pôr quanto de dano com esse Cofagrigus? É 10 mais 30, é 10 mais 30 pra cada um que ele descarta. Então, tipo, provavelmente ele nunca vai ativar o item lock. Uhum. Chateado. Hashtag chateado. Porque ele controla o banco dele, né? Uhum. Não, mas aí o Gengar vai ter que fazer o papel dele, né, poxa? Vai. Qualquer coisa, monta dois Gengar, sabe? Nada impede a gente bater com dois Gengars durante a partida também. Sim, fato. E bom, se ele tem 3 ali, ó, meu medo é esse, ó, a gente bater pra não nocaute, né? Mas, cara, precisa de quantos? 2 itens, né? 2 itens é suficiente pro nocaute. Mas ele tem... Ah, ele tem fraqueza noturna. Como todo bom fantasma. Olha lá, e agora ele joga, tipo, todo aquele bichinho embora. Pegamos o counter, tio Sam, já pegamos o counter. É? Não, mas calma. Tá, baixa altar, baixa fóssil e choice no ativo e compra com a Lívia. Eu não acho que é um counter, não. A gente só tem que nocautear esse turno, cara. Não sei se tá pra nocaute, entendeu? Provavelmente ele deve ter guardado uma mão aí que não é nocaute. Apito. Vamos lá de apito.
É, não achei o Gengar Mimikyu, paciência. Esse dá o... Bom, ele tinha 3, foi o suficiente. Nossa, foi chave isso aí. Ele comprou do prêmio, com certeza. Ah, não comprou prêmio, ele tinha mão mesmo. Ele não comprou o prêmio, é. Nossa, ainda tem um... Não, mas agora são duas energias, né? Ele vai ter que ter o quê? Um Counter Gain? Você lembra a mão dele? A gente só deveria ter... É... Não, qualquer coisa. Ah, não sei. Não, tá certo, fez certo. Não, mano, não... É... Não tem como subir. É meio que semi-simples, entendeu? É... Não tem tanta coisa assim que poderia ser feita. Mas a partir de agora, acho que ele vai entrar com uma mão aí que a gente não consegue fazer quase nada. Ele tem... Ah, não, ele foi só de Marshadow, tudo bem. É muito ruim essa aí, ó. Zero, provavelmente zero dano. Mas aí a gente tem o cartão vermelho na mão pra forçar ele. Ou não, né? Ou não. Nossa, ele tinha counter. Ele comprou. Eu tô muito feliz da gente estar perdendo pra um deck de Cofagrigos. Esse daqui é o do Spandage? Não é, né? Não, não é. É só abrir o fóssil, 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 fóssil. Tá aí. É... Faz esse tablet. É martelo e tablet. Tanto faz a qualquer ordem que você quiser. Faz sim, tia. Gengar Energy ali. Pode fazer Hurricane de seu Mastar. Só finaliza. É, nossa, foi misplay, Sam. Não era pra ter feito isso. Desculpa. O quê? Eu esqueci que ele tá sem energia. É que o fóssil você pode. O fóssil você pode descartar, né? Tá bom. Ah, tudo bem. Não, mas é. Deixa aí, né? Agora tá preso aí. Só que a gente toma o decaut antes dele. Mas não acho que ele vai ir pra esse rumo, não. A gente já perdeu o estádio, né? Recuar não recua. É Acrobike. Linha. Liga energia e pegador pra comprar duas. Substituição. Oh. Olha como vem, olha como vem. Olha aí. Mas será que ele tem três ali? A gente tem sentindo baralho ainda? Ah, vai. Agora que o mundo acabe em fogo. E dá o... Tem três, tem três. Um, tem dois. Duas. Nossa. É, mas vai ter que comprar mais aí, né, com essa Lilian também. Ô, rapaz, a gente tá aqui na ideia do item lock aqui, mas vamos lá. Deixa ele dar a Lelizinha dele, deixa ele fazer. Será que ele vai ir pra um Guzman? Muito provável, foi pra Cynthia mesmo. Cara, combo no Pokémon ele é algo muito estranho, né? É, aqui o... Aí nocaute passa. Olha a confiança desse Alex. Eu não tem mais o que fazer aí. Não, mas você achava que ele tinha... Podia ter zero itens, né, na mão. Mas não tem mais, tipo... A gente já tá no ápice aí do potencial. Eu acho que a gente fez tudo, entendeu? E mesmo assim, parece que, né? O item lock mesmo não aconteceu, nenhum turno. Nenhum turno. Então, é complicado, sabe? Mas é lógico que nem que seja uma pressãozinha dá no cara, entendeu? Senão, com certeza, esse banco do cara estaria cheio. Com certeza. Só passou. Ele tem carta na mão ali, né? Se não sair pro nocaute. Vamos dar o... Não, deixa eu ver quantos ele tem na mão. Seis.
Daí? Só pra ver. Olha seu descarte, olha seu descarte. Quantos pegadores customizados já foram? 3. Ah, dá o cartão mesmo e vê o que, que tem aí. É, pra garantir, se não tiver, ó, tem o knockout. Então, ok. Se bem liga que energia. Esse Guzma aí vai doer, viu? Então, é, liga energia no Mastar de trás e dá ataque. Mas tem que saber qual o Mastar primeiro, não? A gente só tem mais essas duas energias. Ah, não importa, é da blefe. Não tem muito caminho, não. Ah, não, beleza, entendi. Só bate, então. Só Poltergeist. Você vê, tipo, não dá. O chato desse deck é que você tem que ficar sempre só com um Mastar. Não dá pra colocar dois. Sim. É sempre um. É, dois dá pra colocar o Amastar, o Gengar Mewkill. Gengar Mewkill é suave. É, agora dois Amastar não dá. Bom, ele perdeu o Guzma dele, tô feliz. Tá feliz, eu também tô. Tá felizão aqui. Ah, ele tá atrás só de não ser nocauteado, então... Ele tá feliz, ó, parece. Comprou counter Energy. Aí sim. Se ele fechou o nocaute, ele tá de parabéns. Certeza. Ok, é isso aí. Olha lá, 100 cartas na mão. Show de bola. Foi bom. Foi. Foi bom pro lado do cara, na verdade, assim. Foi muito show. Gostei. Não tinha visto isso aí ainda, esse Cofagrigos. Aí o cara vai lá, faz aquele clássico, né? De quando saiu o tag team. Matou os dois tag team. Será que dá pra ver o deck desse cara? Olha aí, galera, o deck aí, ó. Vocês que querem. Nossa, o deck dele é massa, cara. Já pensei em montar esse baralho, ele é bem legal. Vou ver a listinha dele se tá massa. Tá legal, tá legal. Onde que eu faço isso, hein? Exportar? Exportar, é. Ok, tá copiado aí. Vou até salvar depois ali pra gente fazer. E bom, galera, essa gameplay aqui é uma das gameplays do padrinho da Luxury Ball. Eu não vou nem... Eu acho que a gente tá sem vaga já, tá? Eram apenas 10 padrinhos que poderiam participar desse plano. Mas é bom que você fique sempre de olho. Independente, tem como você participar do plano de padrinho do canal em várias formas. Eu vou colocar o link do padrinho do canal na descrição. Quem escolheu essa gameplay aqui de hoje foi o Urias. O Urias falou, cara, eu gosto muito de Loki, então faça aí um deck de Omastar, Gengar, Mimikyu. Eu queria ver um Loki baseado nesses pokémons. E é exatamente o que dá pra fazer mesmo atualmente. A gente acabou trazendo uma lista um pouco diferente das que tem no momento, mas é uma lista muito enriquecida com a Sol e Lua 10. Com a Sol e Lua 10, com certeza, dá pra trabalhar uma coisa um pouco mais sólida quanto a isso aqui. Mas essa gameplay ela é boa pra você já ter ideia do que esse deck pode fazer funcionando mais rápido ainda, entendeu? Tipo, muito tranquilo. E tem vários outros decks que o cara realmente vai ficar preso, velho. Principalmente os decks elétricos, entendeu? Um Zoroark da vida ali é um pouco mais chato. É, o ponto aí é que o baralho do cara é um baralho que, tipo, elimina Pokémon do banco. Então... É, o item lock não funcionou. Você precisa jogar? Ele jogava só com dois. Aqui já é um pouco complicado, que ele é muito agressivo antes do nosso item lock. Tudo é complicado aqui, na verdade, viu, gente? Tudo é complicado. Bom, o cara ter colocado o skate ali no... No de trás? No de trás. Já tendo usado substituição. Vamos ver qual que é a play, qual que é a surpresinha. Aqui é o seguinte, tem que achar o fóssil. Se não tem achar, achar o fóssil. Se não achar o fóssil, tem que achar o fóssil, achar uma energia da OGX e depois, meu amigo, aí você reza ainda, pior de tudo. Exato. Girachim.
que esse cara tem na mão pra deixar só um girar? Pois é, velho. Por que não um skate no ativo, sabe? Por quê? Vai entender. Ó o fóssil aí, ó. Veio o fóssil, isso. Pode colocar. Faz outra bola. Deixa eu ver o que vai descartar. Ah, você pode descartar a Lilian e outra bola. E agora você vai pegar o Mastar. Isso. Pegador personalizado é choice em cima. Isso, e vai usar o pegador. Pode fazer a Lilian. Ah, tem que vir uma energia aí, beleza. Não veio o rolê aqui, mas tá com o tablet na mão. Ok, eu acho que é só uma energia e GX humilde, não? Quebra o estádio, uma energia e GX humilde. Ou você quer dar um cartão? É quebra o estádio, energia e GX humilde. Humildade é o nome disso, humildade. Ó, ele tá ruim? Não tá ruim não, galera. Ele só não pode baixar a carta. Tá certo. A gente só poderia ter deixado... Deixa eu ver. Tá. Tá certo, certíssimo, tio. Poderia não, tem que... tablet tem que dar um jeito aí, né? Pô. Vamos lá, moedinha. Vamos lá. Olha o sorriso. Ah, é muito absurdo, velho. É muito absurdo. Partiu. Ah, é Acrobike e agora o Harry Candy. Apito. Cara, não faz sentido não conseguir dar esse item lock. Sério mesmo, velho. Harry tá Candy. Vendo? Tem hora que... Ah, coloca aí o outro fóssil na mesa. E vai de Alon Hunt. Ah, mano, que agonia. Vai matar, mas... Pô, vamos tomar um porradaço aí. Ah, mano. Mas segurar ali teria sido ótimo. Mas agora com esse build não é possível também, né, velho? Depois de dar uma baita filtrada. É. Vamos lá, às vezes é aqueles dias, né? Na hora que o deck deu certo a gente perde, na hora que o deck falha... A gente perde. Porque esse Guzman aí, não tô manjando muito esse Guzman dele não aí, deixa ele dar esse Guzman. É, jogando como sempre, jogando como nunca, perdendo como sempre, né, tio? É a vida. Esse é o ditado que a gente tem que aceitar. Cara, eu sempre fugi desses Mitoad, eu sempre fugi de tudo, cara, envolvendo esses item lock, eu acho muito, muito loucura, sabe? É, tomamos um porradão, mais um porradão desse aí, todo mundo fica triste. Ó, na hora. O pior é que a gente não pode baixar o Gengar Mimikyu, mas tem que baixar o Gengar Mimikyu. Tem como descartar isso aqui? Tem, faz a análise do Bill. Pega a Lilian. E a Acrobike. Ah, sabe uma outra... Vai, pode fazer... Pode descartar isso. Baixa o Gengar com Joyce, com energia. Choice também. E faz o... Só dá o Poltergeist. Bom, galera, queria avisar vocês que morreu, é certeza. 100% certeza com essa mão do cara. Num gira Aptos, morre mesmo. O cara vai ter ali a item. Se ele baixar um picarão, nós dá risada. Dá risada não. É, tem... Algumas outras listas usam aquele negocinho de curar 80, sabe? Quando você usa dois. Curar... Ah, sei. Ah, mas será? A gente nem tá usando, né? Vamos supor que seja qualquer carta dessa que use dois. Vamos colocar Puzzle of Time. A gente não usa. Até agora não conseguimos nem usar. Aham. Ah, isso que é o difícil. É, porque ele saiu do item lock, né, galera? Por isso que ele tá voltando e fazendo todo esse malabarismo aí. Mas você pá, nem precisava. Eu deveria ter mantido mais um turno de item lock, hein, tio? Porque ele não matava. Você acha que sem o item... Mas e se ele mata? Aqui você tá no jogo. Não, mas é impossível ele matar. Como ele que era impossível? Ele ia bater só 80. Ele ia ficar com 200. Ele tem 0 opções de...
Não, ele já usou o Tapu Koko. Ele não tem mais Plus Power, não tem Eletropoder porque tá no item. Uhum. É, não teria faixa. É, ele ia bater 80, aí no próximo turno a gente fazia, tipo, Gengar e batia. Mas ainda tá suave entrando com um limpo, sabe, pra finalizar a partida. Eu acho que não tem problema, sabe? O cara vai pegar 3 cartas, nem é ruim, sabe, ele pegar essas 3 cartas. É. Mas ficou aprendizado aí, foi bom. A bicicleta? Esse tablet horroroso, hein? Tablet top. Só que, cara, quando o tablet não quer... Joga a moeda aí pra ver que, se ele pega alguma coisa. Aí, ó. Pode pegar o seu... Pode pegar o negócio e olhar a mão do cara. Você não prefere esse aqui não? Pra tentar combar uma vez na vida? Ele tem um GX no banco. Pode ser. Faz a liga, então. Isso dá um... Era bom ter dado uma olhadinha na mão. Era? Não, mas ele tem tudo, Alex. Tá. O que você quiser aí, pode pôr na mão dele. Ah, se ele usar isso, ele tem. Ah, se ele usar isso, ele tem também. Aqui vai ter que quebrar antes só. Ó, ele vai bater, a gente vai bater nesses atos. Aí a gente tem que fechar nocaute naquele Tapu Koko ganhando. É isso. Torcer pra ele não dar um Guzma feio. Se ele der o Guzma feio, a gente vai ter que achar o Switch. A gente ainda não usou ele, né? Espero eu. Então, vai ter que achar aquele Switch. Aí, corda de fuga vai rolar. Não pode usar. Não vai rolar, né? Não vai rolar a corda de fuga. Não rola. Vai rolar o Guzminha. Beleza, faz apito aí. Faça a análise do Bill e vamos ver o que que rola. Não achamos a substituição. Pega o apito e a acrobike. E não achamos também a... Faz a apito. Lotto Energy. Acrobike. É, não foi. Hurricane. Liga energia ali e passa no ativo. É. Para que ligar essa energia? Para recuar. Só finaliza. Ele tá causando 10 de dano, ele não tem item. Sacou? Uhum. Porque a gente tem uma energia. Pode ser que ela esteja no prêmio. É. A gente não monta outro GX. Que lá é tenso. Aquele outro lá é ótimo. Isso daí é meio bom pra nós que já livra um pouquinho a nossa mão. Zebra. Rainbow. E Lilian, tá. Caramba, velho, jogamos o martelo fora, tô muito triste. Nossa, tô muito triste também, cara. É que até agora não tinha aparecido nada aqui nesse baralho, né? Mas foi Marcolência, desculpa, tio. Dá o... Cara, Bill, nossa única chance aqui é o Switch mesmo ali, ó. Não, claro que não, dá análise do Bill. Pode dar análise do Bill. O que você quer fazer fora isso? Pega o substituição e o pegador. Então, mas sem a substituição a gente não fazia nada. Não, mas o pessoal não ia fazer nada. A gente montava um outro coisa atrás e esperava. E eu acho que não tá matando não, hein? Será que não? Arrisca aí, vai. Se você matar, você ganhou. Se não matar, você perdeu. Tem que ter 3, né? Vai ter 3. Eu já tinha 2. Então, show. Nossa, tem tudo, na verdade. Já era. Será? Tá na hora do GG da agressividade? Bela jogada, amigo!
É, rolou uma roleta aí. O grande problema desse deck é que esse deck nunca sobreviveria a uma selva. Nunca. Nunca. Ele pode pegar esses decks aí, entendeu? Que tipo, beleza, precisa dos itens tudo aí, do poderoso nicho do top 5 aí dos decks. De Alolamank e Jirachi, mas ele não dá conta de fazer fora disso, cara. Quero ver esse deck peitar o Venusaur. O Venusaur coloca 12 Shaymin no banco e fala, cara, eu só preciso ligar energia e atacar. E curar. Falou. Mas, não sei. Depende, pode ser que tenha uma combinação horrorosa. Ah, mas é que o Venusaur nem usa item. Ele nem usa nada. Ele vai ficar lá só ligando energia e passando. Mas o Venusaur faz parte da selva, literalmente, né? É por isso que eu tô falando. Eu tô concordando com o seu pensamento. Tá ali na selva que a galera vai... Venusaur na selva, né? Faz todo sentido, ele é de planta. Não, e eles vão melhorando ali, né? Tipo, cara, a galera não desistiu, né, desse deck. A galera tá... Eu gosto dele, mano. Customizando. É porque ele tem aquele famoso termo praticamente auto-win, né? Em várias situações. Quantos mulligans a gente deu pro nosso amigo Yama, será? Vamos ver. De 6 vai pra quanto? A gente não começou nem uma vez, né, tio? Ah, mas começar não tá usando mais, não. Não, mas é que começar pra gente é muito bom, que a gente liga energia no Mikill e passa, e depois a gente liga outra, dá o Alon Hunt e compra a carta ainda. Mas não é ruim também. Esse deck eu acho que é praticamente indiferente, sabe, Alex? Porque você vai dar o GX, né? Não, então, mas a questão é... Se você não começa, você pode dar o GX, e o GX também o cara vai praticamente passar. É, mas é que aí o outro você consegue dar o GX e comprar uma carta. E comprar carta ao mesmo tempo. Ah, tudo bem. Entende? Aí tipo, você ganha mais tempo pra você combar. Você pode combar no turno 3 em vez de combar no 2. Mas se você pode bater, você vai dar o GX? É, se você não for fazer item lock. Pois é, porque normalmente não dá tempo. É, não. Se você... É que... Pô. Se você for fazer item lock... Nossa, caramba! Perdemos muito! Ah, é muito bom o jeito que a galera sai dos item lock, mano. O cara mete um Kial e no Blacephalon, bom demais, velho. Ele vai pôr na Lele, né? Não, pôs um Blacephalon mesmo. Vai estourar o seu Gengar. Manda uma bela jogada pra ele aí, que foi bonito, foi intenso. Não, tô onzaço ainda, calma aí. Tá. E depois dele matar esse Gengar, o que mais que ele faz? Faz tablet? Calma aí, eu preciso desse tablet, ô Alex. Eu quero pôr a energia já no Gengar do banco, não? Então, é que você faz outra ball. Então, mas aqui o tablet pode virar nada. O tablet é um descarte na outra ball. Então faz outra ball, descartando o apito. O que é o apito? Vai usar o apito, vai. É, usa o apito. É que se você comprar uma energia aí, zoa. Aí vira uma loto, tá? Então, descarta o tablet e energia? Tablet e a loto. Vamos lá, ele dá o Kiawe dele, a gente dá o Kiawe nosso daqui, entendeu? A energia é isso, atrás, né? Energia mesmo. No banco. Isso, é bom que se a gente combar ele nunca mais. A gente mata ele com certeza no próximo turno. Apito, A mão veio muito ruim, eu tô triste. Ah, mas a gente compra tudo agora, ó. Aí apito de novo. Vai, compra um tablet do pedido pra eu acertar o Harikindi aqui. Vai, isso daí. Acrobike. Pega o fóssil. Coloca o fóssil aí no banco. Coloca o fóssil no banco? É, porque se ele dá Guzma e nocautear o fóssil, a gente fica sem. O fóssil você pode jogar fora ele com a habilidade dele. Tá. Agora é o momento. Você quer deixar o Gengar? Você quer dar uma substituição? Ou você que sabe? Não, deixa ele dar o Guzma dele. Força ele aí. Tá. É que... Não compensaria, tipo, uma substituição pro fóssil? Ah, uma substituição pro fóssil? Cara, acho que não. Porque a gente vai ficar com medo pro resto do jogo, entendeu? A única chance da gente não ficar com medo é ele gastando as energias do Kiawe. Ah. Você acha
Porque senão ele vai ficar com 7 energias em campo, 8 energias em campo. Aí ele só faz os Guzmas na hora certa e acabou. A gente fez 2 Gengar Mimikyu, vai ter que morrer um. Tá, beleza. Melhor momento é agora. Vamos lá. O problema desse menino Naganadel aí também, né? Aí ele colocou o item errado, né? Tinha que ter colocado o item no Naganadel. É que o Naganadel já vai vir batendo 160, tá ligado? Será? A gente não vai deixar ele com 3 prêmios, não. Vai, vai. Ele vai, tá. Não tem opção. É. Ele já nasceu, já começou com 3 prêmios. Blacéfalo é bom demais, né, cara? O Blacéfalo, ele é meio anti-selva, sabe? Ele é meio anti-selva. O Zoroark tem que pôr 15 cartas na lista pra ganhar de Blacéfalo. É bizarro, entendeu? Por que que as pessoas não jogam de Blacéfalo, cara? O Blacéfalo é maravilhoso. As pessoas jogam de Blacéfalo, né? Mano, ele pôs uma energia a mais aí, né? Não foi? Ele tem 240? Tem 240. Tá. Faz fazer, switch, né? Pra fóssil? Switch... Ah, não, não sei. Bom, eu faria switch pra fóssil e se der bom eu estouro fóssil, se não der eu não estouro. Ok. Vamos lá. Quase, deu semi bom. É aí, é. Vim de trás. Ai, não veio energia, caramba. Não, deixa. Finaliza, vai. Não, de boa, ué. Aí todos ficam tristes. Aí o cara meteu uma Plumeria no Blacéfalo, meu amigo. Aí é muito loucura, irmão! Viu? Ah, pelo menos a gente tem um GX ainda. Pessoa sem caráter, mano. A Plumeria é boa demais, mano. Essa carta é boa demais, velho. Como assim? Como assim, cara? Por que que a gente não usa essa carta? Ô, oh, mas não tira, né, só da ativa esse negócio? Não, né? De qualquer um do oponente. Caramba, qualquer coisa. Next level player. Não, muito foda. Não, o cara tem um Kiawi. Não, o cara, vamos fazer uma reflexão do que o cara fez até agora. O cara meteu um Kiawi e o cara meteu uma Plumeria. Parabéns. E tá preso, né? Infelizmente também, mas vamos lá. Vai ter que descartar 2 energias, não? Comprou o prêmio do... É, alguém saiu do Naganadel ali, né? Aham. Uhum. Apito, né? Vamos ver o que que rola aí. Caramba, mano. Que é isso? Ai, vê se é... Vai, cartão, tá. Ó, o mano god do cara. Manda embaralhar isso daí. O nome dele tá god? Tá. Então tá bom. Ó, entre comprar 2 e comprar 3, prefiro comprar 3. Sim, tá certo. A energia passa. E vai. Vai lá. Sei lá, Palpede, volta Kiao e volta Plumeria. Nossa. Ainda tira um item da mão. Ai, ia ser bom demais. Vamos lá, Fóssil. Precisa de 2 energias na Lost Zone. Que beleza. Opa, ele entrou no item lock de grátis. Olha lá, olha só como vem. Olha lá. Mano, por que ele quis entrar no item lock? Porque ele tá... Ele já tá te tirando, tio. Pode ele ser, vai ligar, né? A Beast Energy lá atrás e a gente vai dar um martelo. Vai vendo. Você acredita, tio? Não acredito, não.
Ele tá preparando aquele Guzma lá, né? Que, tipo, Guzmou, a gente não pode deixar isso. Tem que tirar a energia de campo. Ah, show. Ali. Vamos que vamos. Tem que achar a faixa, viu? Quatro itens, ele nunca vai ter quatro itens nessa mão aí. Vai ter, tem que ver. O cara está intimidado, ele não sabe o que fazer. Se você mata o Foss, ele quis matar o Foss, tá errado, né? É porque agora é um Guzma, ele ganha o jogo, né? Tá certo. É. Faz lota energia. Inclusive ele tem o Guzma, você já sabe disso, né? O cara só não... Ele vai fazer a gente jogar aqui uns 15 minutos. Não, Guzma quer não matar tem, o Naganadel? A única forma da gente ganhar isso... Não? Tem que matar o Naganadel ali. Cara, ele não energiza, tio. Como que ele não energiza? Pega Choice e pega Acro. Não, calma aí. Como que ele não energiza? Como que ele vai matar o seu... coisa nesse turno? Ô, Mastar. Ele bate 80. Ah, beleza. Então vamos de Acro. Acro. Sem Acro ainda, né? Pode usar Acro já. Nossa. Nossa, que maldade, hein, deck. E dá um nocaute, hein. Amém, né? Amém. Amém, amém. Jesus. Amém que pra nocaute. Ah. Olha a mão, pelo amor de Deus. Ele tem o Guzma. Tá. Tá, fechou. Compra dois. Nem precisava da Joyce. Nem precisava da Joyce, é verdade. Tem o estágio no deck ainda? Tem o Switch também. Tem não, o Switch tem não. Carregando. Dar a volta. Acrobike do milagre. Análise do Bill. É dois treinador, né? É. E torce aí pra agora virar coisa. Virou. O tablet pega item, né? É, pega análise do Bill. Não, acabou o jogo, hein? Não, você vai dar pegador customizado e prender o bicho dele. Você vai pegar análise do Bill. Bem. Análise do Bill. Pega outro, deixa eu ver outro item pra pegar. Pega o tablet. Isso. Joga esse tablet aí na marotagem. Dá esse pegador. Mano, o tablet não serve pra nada. É muito absurdo. Traz um Bacéfalon. Liga energia no Amastar. E só passa. Não, o tablet é zoado, cara. Nunca acerta essa carta. Não, o tablet você tem que usar ele na vida real, mano. Porque assim, você, pelo menos você se controla, assim, você... Você fica de boa, sabe, com você mesmo. Porque ali é... Zoado mesmo. Esse cara tá de brincadeira aí comigo, né? Que ele tá fazendo essa graça toda. E digo mais, hein? Não sei não se a gente vai perder isso aqui. Vai não, vai dar bom. Não, acho que eu só queria comprar o prêmio desse turno e jogar a responsabilidade pro último turno. É. E aí, mas é a análise do Bill? Para achar o estádio. Vamos ver o que a gente vai comprar. Vai comprar uma energia. O estádio. Vai o estádio direto do topo. Para não pensar. Análise do Bill, né? Só temos essa opção. Sem estádios. É tablet e acrobike. Isso. Vambora. Já vamos dar acrobike da derrota? Antes?
Quem já faz decide esse logo. Tablet primeiro. Quer tirar uma carta do deck pra minimizar a nossa chance. Calma. Vê o que que tem aí. Passa. Não tem o estádio, ó. Não, passa. Qualquer... Passa, deixa eu ver. Nem tem só o estádio. Só tem uma energia. Tá, então você vai ter que pegar um... Pega Ultra... outro tablet. Ultra Ball ainda tem chance de usar alguma coisa? Não, né? É, pega outro tablet pra usar de novo. E tentar derrachar a energia. Então vai, Acrobike. Que energia psíquica. Nossa! Oh, olha aí, tio! Olha aí! Olha só como é! Meu Deus, vai dar muito ruim isso aqui ainda, cara. Tudo isso, galera, pra gente sofrer essa derrota nesse turno, quer ver? Olha lá que ele não vai ter o Guzma. Passa. Ah, tá. A vida não é justa, não, velho. A vida é, entendeu? Tem que acabar a justiça. A galera do Choque de Cultura já tinha mandado a boa. Tem que acabar a justiça. Muito triste. Tinha que voltar esse Omastar aí. Faltou uma Cerola nesse deck aí, viu? Junto com o Surge. Falei de curar lá. Curava 80. Eu curava 80 e tava morto também, tava não? Não ia dar muito bom, não. Bom, é isso aí, galera. E tem lock, é isso aí. Hoje em dia ainda não funciona, né? Mas existe. Mas se você tiver uma ideia mirabolante aí pra ir por esse rumo, acho que aqui tem um bom esqueleto. Acho que no canal do Alex também tem outra, né? Outra gameplay também de Omastar com Gengar Mimikyu, pra você ver um outro lado aí também da versão aí da moeda. Não sei se deu muito bom por lá. Ah, deu medinho, cara. Mas aqui foi, tipo assim, é isso aí, sabe? Tá indo. O deck é legal, cara. Funcionou bem, mano. Sim. Mostrou. Eu gosto, cara. Na verdade, eu não ligo, sinceramente. Eu ligo zero pra ganhar as partidas, entendeu? Eu fico feliz pra caramba de perder pra um Confagrigos daquele. E eu gosto de ver o deck funcionando. O deck acabou que funcionou e perdeu. Então é bom, sabe? É bom que vocês aprendam as mecânicas, que vocês vejam o que tá acontecendo. E só, tá ótimo, sabe? Ganhar depois é, sabe, se divertiu, é isso aí, espero que tenha sido divertido. Agradecer mais uma vez aqui ao Urias, tá, o padrinho da Luxury Ball, que fez a sugestão desse deck aqui, muitíssimo obrigado. Se você quer escolher gameplays aqui também, dá um jeito de ser um dos nossos apoiadores ali, além de concorrer a vários sorteios todo mês. Lá tem a descrição lá de cada um dos sorteios. Esse mês a gente tá dando duas pelúcias, Ho-Oh e Lugia, né, Pikachu cosplay delas, Booster Box da coleção nova, coach com Gabriel Semedo, coach com Lucas Araújo, e ainda tem a opção também de você poder escolher as gameplays aqui, fazer parte do nosso grupo de WhatsApp, fazer parte do grupo secreto Facebook, só coisas, muitas coisas interessantes, e você ainda ajuda esse canal a ficar de portas abertas, beleza, pessoal? Então, padrinho tá aí, cartas promos tá disponível no site da Playground, da Lata, de Soy Lua 9, Pikachu Zekrom, Venusaur Celebi, o meu telefone está tocando. E é... sei lá, é alguma coisa aí. Perdão, pessoal, tamo junto. É isso aí, as promos já estão disponíveis das latas lá no site da Playground e não se esqueça de se inscrever no canal do Alex, tá? Vai estar na descrição aí, já corre lá, já se inscreve, não sai daqui sem ter se inscrito lá, beleza? Falar alguma coisa, Alex? Não, só isso daí, vamos agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui, tava aparecendo em papel aí do Mimikyu, só isso, falou. Gengar Mimikyu aí, ó, ainda não, mas eu acredito, Gengar, você é foda, Gengar, é nóis. Gente, que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais aí. Uou! Até mais.